Como é sobreviver da discotecagem? Viver de arte em Brasília ainda é um pouco difícil, sabe? Porque sobre a questão que você falou de ser um cenário ainda muito masculino, né? A questão do machismo no hip hop, hoje em dia, depois de, deixa eu ver, 11 anos que eu toco, ela não é tanto assim de, tipo, de ser tirada de tempo, nem de ser tipo, maltratado pelos caras. A questão é mais de oportunidade. Porque os homens ainda têm mais oportunidade do que as mulheres. E também de valorização. Por exemplo, cachê de um DJ homem, mas eles recebem mais do que uma DJ mulher. E ainda tem essas questões, entendeu? E uma questão. Tu acha que tem a ver com quantidade? Exemplo. Ah, tem 50 DJs e tem homens e tem 10 DJs mulheres. Talvez por isso também isso influencia no... Pô, é mais homem que toca do que as mulheres? Também, isso pela quantidade. Acaba influenciando também. Sim, né? E também a questão tipo, de ser produzido por homens. E aí tem todas essas questões. Salve, salve, Rap Mania! Salve, família! Bora, bora! Gostou desse vídeo aqui? Gostou desse corte? Eu preciso que você inscreva-se no novo canal Rap Total Podcast. O link tá aqui na descrição desse vídeo. Faz teu corre. Corre lá. Faz teu corre. Ativa o sininho, meu irmão. Faz teu corre, doido. Bora, bora, família. Rap Total Podcast. Nice!